Tá mastigando o quê? Tá mastigando o quê, boca de velha? Olha lá. Já, ela solta a mãozinha assim, ela bate na palma. Olha! Olha! Tadinho, aí. Cuidado, bebê. Tá de dois. De dois. Olha o vovô. Dois. Então, é uma peça só, já foi a calça e a bota.